Beyblade 1. Beyblade 2. E agora vamos para a batalha. Vamos lá, vai lá. 3, 2, 1, é. Eu te bati pra você parar de machucar. Eu. Parece que o bem vermelho vai vencer. Recuou, recuou, recuou. O bem vermelho está bamba. E o bem e o abelha azul é o vencedor.